Ai, gente, rodada NBA começando com a notícia mais merda, merda de todas. Porzingis fora da temporada. Estourou o ligamento cruzado do joelho, tá fora 10 meses, já era temporada, já era tudo, só ano que vem, gente. Que merda! Quem tá fora também é o Seth Curry, irmão do Nutiquitito, que vai ser operado da tíbia e também está fora da temporada. Aaron Gordon tá fora do torneio de enterradas, mas é porque ele tá com uma lesão, tá tudo bem com ele. Ele só tá se poupando. Quem pegou o lugar dele foi Donovan Mitchell, que tá jogando pra caramba, então vai ser louco. De La Vedova tá fora também, 3 a 4 semanas. Então o roster tá difícil aí pra NBA, estão perdendo peças importantes. Fato bom é que o Dirk Nowitzki completou 50 mil minutos jogados. 50 mil minutos. Ele e mais uma galera aí muito foda e, tipo, parabéns, todo mundo parabenizou. 50 mil minutos, cara, não é pouco. É muita coisa. Parabéns, Dirk Nowitzki. Tô triste com essa notícia que eu dei no começo. Tô muito triste. Mas vou compensar com rodada NBA bem legal, que vocês vão gostar. Vem comigo! Ah, esse rodada... Esses jogos só são de lavada. Só peguei jogo de lavada. Agora que eu tava vendo, não sei porquê. Portland e Detroit Pistons. Nossa senhora, Detroit ganhou de 111 a 91 com o Blake Griffin, né, que tá agora lá jogando lá. E o moleque tá jogando muita bala. 21 pontos pra ele e pro Andre Drummond 17 pontos e 17 rebotes. Teve mais 6 jogadores que pontuaram até 12 pontos, ou seja, todo mundo jogou bem. O Pistons ganhou a quarta seguida e a terceira seguida com o Blake Griffin. Então, assim, parabéns. Detroit abriu uma vantagem absurda no quarto-quarto e terminou com até o banco reserva jogando pra caramba. Então, assim, não teve muito jogo. A galera tá um pouco questionando. Aquele povo chato, né? Que fica questionando coisas que não fazem sentido, como, por exemplo, será que agora o time está dependendo muito do Blake Griffin? Isso não é preocupante? Porque a bola só passa na mão dele, só ele faz os pontinhos, não sei o que, né? Gente, é óbvio. No começo, as pessoas precisam se adaptar ao jogador novo. Aos poucos, o Detroit vai achando formas de jogar com todo mundo. É normal, ainda bem que tá ganhando, podia estar perdendo, então não reclamem. Utah Jazz e Pelicans, caramba, estamos falando aqui do Utah Jazz já há quantas rodadas? Umas 50 rodadas, e estão jogando muito bem, sexta vitória seguida deles, ganharam de 133 a 109, com Rodney Hood com 30 pontos, ele veio do banco, ele estava lesionado, no primeiro jogo ele jogou 16 minutos, nesse jogo ele já jogou 27 minutos, fez chover, se sentiu bem em quadra, tava muito bem. Ricky Rubio também com 20 pontos. Esse moleque tá jogando muita bola. Não sei o que tá acontecendo com ele. Que água ele tomou. Precisamos tomar dessa água. Rudy Gobert com 19 pontos e 10 rebotes. O Utah Jazz tá o quê? Nos melhores momentos da liga, né? Tipo, aquele momento bom, né? O que um outro time ali não tá. Que eu não vou falar. Jogou na frente o tempo todo. O Pelicans não teve muito o que fazer. Não foi uma ameaça em nenhum momento do jogo. Parabéns pro Utah Jazz. Vamos ver até onde eles chegam. Chicago Bulls e Sacramento. Vou falar do Sacramento, gente, porque o Bogdanovic jogou muito bem. Sacramento ganhou de 104 a 98. Isso aí não foi muito lavada, mas enfim. Bogdanovic 15 pontos, George Hill 14 pontos e mais 6 jogadores pontuaram até 10 pontos. Ou seja, também jogaram muito bem. Sendo que o Sacramento, no primeiro quarto, fez só 9 pontos, tava perdendo de 28 a 9. E aí eu vou falar uma frase muito sábia, se vocês não anotava isso aí, agora pega o caderninho, pega aí o seu bloquinho, o seu papel e anote essa frase, que o jogo só termina quando acaba. Porque eles saíram vaiados de quadra, daí não sei o que aconteceu, eles conseguiram lá se restabelecer e o Chicago achou que só precisava jogar um quarto, né? E depois eles pararam de jogar literalmente e perderam o jogo. É triste, cara, quando sabe uma vantagem dessa e perde, assim, tipo, não é legal. Pior que isso é só quando você perde nos últimos minutos de jogo. Você tá na frente o tempo inteiro e perde o jogo. Mas enfim, parabéns para o Sacramento. Boston e Toronto Raptors. Bom, o Toronto passou um rolo compressor no Boston, 111 a 91, com o Kyle Lowry 23 pontos e o CJ Miles com 20 pontos. O Irving voltou nesse jogo, mas não ajudou muito, não teve muito o que fazer. O Toronto dominou do início ao fim, não teve o que fazer de todos os aspectos da quadra, defensivamente, ofensivamente. Eles literalmente não tomaram conhecimento do Boston. O banco do Toronto jogou muito bem, o técnico elogiou bastante nas trocas. Eles conseguiram manter lá o ritmo de jogo. E é isso, cara. Não teve muito o que, né? 111 a 91. Parabéns, Toronto. Boston aí precisa rever o que está acontecendo. É normal. É altos e baixos, né? Mas assim, 111 a 91. É muita coisa. Ah, vamos para o melhor jogo!
Jogo tretas. Oklahoma e Golden State Warriors. Oklahoma ganhou de 125 a 105, mas foi um jogo caótico, caótico. O Russell Westbrook fez 34 pontos e o Paul George 38 pontos. Os dois dominaram o jogo inteiro. Foi um jogo tenso, juizada apitando mal pra caramba. Eu gosto porque na NBA a gente pode falar essas coisas, né? Juizada apitou mal, teve eles apitaram uma foto do Durant que não existiu, aí a galera ficou indignada que parece replay, né? Porque lá tem aqueles telões, aí o replay aparece, né? Então, tipo, a cagada do juiz dá pra ver, entendeu? Que o Russell Westbrook, na hora que o Russell Westbrook tropeçou sozinho, caiu e foi falta do Durant. E aí a galera ficou louca, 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 louca. O Draymond Green foi ejetado, teve 5 faltas técnicas no jogo inteiro, tipo, foi tenso, mas isso não tira o mérito. O Oklahoma jogou pra caramba, tava com sangue nos olhos. Jogão, show de bola. Você não vai falar mesmo? Ah, não vou falar, porque sabe por que eu não vou falar do jogo? Sabe por que eu não vou falar? Porque não pode bater em quem tá morto. Então, eu não posso bater em quem tá morto. Tá lá, gente. Cleveland tá lá. O que, que eu vou ficar fazendo? O quê? Já tá todo mundo descendo a lenha. Tadinho, deixa ele ali. Ele tá agoniando. Tá na UTI. Vamos deixar ele se recuperar. Vamos ver o que tá acontecendo. Deu treta com o LeBron James, porque o LeBron James ficou puto. Porque os... Isso estão falando, tá? Eu acho que é muita coisa também de fofoca. Que ele ficou puto porque os dirigentes não passaram pra ele o que eles estão querendo fazer. Acho que não é muito da cara dele, mas enfim. E outra coisa, não tem que passar mesmo. Porque você tem que fazer uma coisa e os dirigentes tem que fazer outra. Mas vamos deixar a Cleveland respirar, não é mesmo? Vamos deixar, vamos, quem sabe depois do All-Star Game eles não se renovam como o da Phoenix. E aí eles viram o grande time que é Cleveland Cavaliers. Ah, eu ia falar da classificação, né? Porque eu esqueci, né, no rodada anterior. Olha lá o Miami, em sétimo. Eu não, tá vendo? Por isso que eu fico puta. Conferência Leste, Boston, Toronto, Cleveland. Eu não sei como Cleveland ainda tá em terceiro lugar, sério. Washington tá aqui encostadinho, acho que o Washington passa. Tem o Milwaukee e o Washington que podem passar o Cleveland Cavaliers. E ó, o Cleveland Cavaliers tá pedindo de joelho. Porque numa conferência dessa aí, amigo, você tinha que estar pelo menos em segundo, vai. Porque o Boston tá jogando muita bola. La Conference Oeste, com Golden State, Houston. Mano, o Houston, se bobear, pega o lugar do Golden State. Porque tá com 39 vitórias e 13 derrotas. E o Golden State tá com 41 vitórias e 13 derrotas. Então, assim, tá lá. Tá pau a pau. San Antonio Spurs em terceiro, Minnesota e Oklahoma. Tô muito feliz. Ai, meu marido ensinou que se ouvir assim, ó, você consegue ver várias coisas a mais. Por exemplo, o Houston ganhou 5 seguidas. Você consegue ver coisas assim, entendeu? Entendi. Que tá tudo aqui, gente. Então, olha, nossa, Chicago perdeu 7 seguidas. Meu Deus. Então você consegue ver. Isso é de graça. Isso aí no aplicativo da NBA você tem acesso, tá bom? Tia Gabi aí dando várias dicas pra vocês. O que, que eu tenho que falar mais que acabou de rodada? Pra se inscrever, pra deixar aquele amor de sempre. Nossa, adorei os comentários de vocês. Vocês que estão com dificuldade de entender como eu fiquei grávida, tô preocupada com vocês. Acho que deveria aí ter uma aula de... Como é que chama? Vida. Não, de sexual. Como é que chama? Que a gente tinha, educação, né? Educação sexual. De educação sexual. Acho que vocês estão um pouco defasados nesse quesito. Mas, enfim, obrigada a todos que mandaram mensagem de amor e carinho. Obrigado mesmo. Vocês são muito especiais pra mim, né? Foi né? Não falei muito tempo, por muito tempo, mas agora não tem muito como esconder esse momento, né? Então, muito obrigado. E que mais? Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. O que eu vou pedir pra vocês comentarem? Não vou pedir pra eles comentarem do Cleveland, né, gente? Não, é muito... Eu falando, é bater em morto. Não dá, entendeu? Tipo, não dá. Então deixa aí o que vocês esperam, o que vocês querem pro resto da temporada. Um beijo. Ah, teve alguém que falou pra fazer uma caixa postal pra te mandar presente. Ah! Eu vou fazer. A Carol vai fazer. Eu ganhei um presente. Mas, mas só que a pessoa vem aqui no escritório e deixa... É o torcedor do Chicago Bulls, olha. Ah, eu sei quem é. Eu vi esse comentário. Achei muito fofinho. Fofinhos. E eu volto só no final do mês. Deixa essa dica aí pra vocês.